acabou o amor de Samara? Esqueceu de comprar. Eu não avisei você lá no mercado mil vezes, cara. Pra comprar as coisas importantes, você ficou só atrás de besteira, Samara. Encheu o armário de besteira. E não comprou uma coisa que não vai.
adianta? Você fica perguntando pra mim porque eu não sei. Faz você. Pra mim tanto faz. Eu não entendo de nada, eu não sei de nada. Você me entende? É que não é isso. Eu não queria poder te dar mais uma reunião que eu não sei nada. Porque eu não sou do meio do corporativo, né? Então eu acho que eu se for pra lavar, cozinhar, passar, cuidar dos seus filhos, ser a babá, ser a mãe, ser o pai, porque eles não têm pai presente. Quem faz? Olha aqui, você não vai sair daqui porque agora você vai me escutar, mas eu vou Você é muito trabalho. Por isso que eu converso com você. É só o que eu faço. Só o que eu faço é te ouvir. Ouvir você falar. Não, não é, porque você não me ouve. Você não me ouve. É isso que eu tô querendo te falar. Eu não queria te dar uma estratégia de suporte. Eu queria que você sentisse em mim suporte. Que você confiasse em mim, que eu pudesse, sabe, ao menos te dar um abraço e falar, não, amor, vai dar tudo certo. E que isso pra você tivesse valor. Ou, quando eu te contasse sobre as crianças, já que você não quer fazer o papel de pai, não